Estamos na TV SBU, no 39º Congresso Brasileiro de Urologia. Meu nome é José Calixto, sou urologista do Maranhão. Quero ter uma conversa com Igor Calixto, residente de segundo ano de urologia no Hospital Universitário Presidente Dutra do Maranhão. Igor, tuas expectativas, ou a tua expectativa em relação ao que seria o Congresso Brasileiro de Urologia, que está sendo o congresso e que vai ser o congresso sendo concluído amanhã como residente de urologia do segundo ano. Boa tarde a todos, né? Meu nome é Igor Calixto, sou residente segundo ano do programa de urologia da Universidade Federal do Maranhão e as expectativas foram suplantadas, né? Achei surpreendente todos os temas aqui abordados, desde a endourologia até a cirurgia robótica, andrologia, disfunção miccional, todos aqui muito atualizados, muito interessantes. As palestras são extremamente didáticas, não são longas, não são cansativas. E estão bastante gerando mais curiosidade para o residente buscar ainda mais o assunto, gerando interesse a gente que está no segundo ano, que vai para o quinto ano ainda mais com mais curiosidade e vontade de voltar nos próximos congressos, né? Então, de parabéns toda a organização e todos os funcionários, né? E os professores e diretores do evento. Sem dúvida, ano que vem, Florianópolis vai. Bom, vamos ter o interesse de retornar. Parabéns. A SBU não para. TV SBU, parabéns à diretoria.